pessoal, olha lá como é que está o poste. Perto da nossa casa. Tá vendo? Agora eles vão ter que vir arrumar. Bora sair daqui de perto, Deba. Beca, perigoso. O homem veio arrumar ontem aqui, mas deu errado. E não sei se o peso dele estava muito forte ou ele apertou demais os fios, sei que tombou. Agora ele tem que vir arrumar. Bom, pessoal, alguém acordou agora, né, Sara? Tava dormindo na rede. E aí, como o ventilador acabou, né, parou, porque tá sem energia, eu acho que ela sentiu calor e acordou, né, Sara? Mas também já tava na hora, né, já é quase 4 horas, se já não for. Bom, pessoal, a energia já chegou. Já é umas 18 horas e ela tem alguns minutos que já acabou de chegar. Por isso eu digo, não chore pelo leite derramado. Olha aí, agora eu vou ter que limpar. E eu tava bem ali, ó, na pia, lavando a louça. E o leite derramou. O que que vamos dizer com isso? Agora só sobra pra limpar, né? Eita! Bora dormir, deita. Vai deitar. Isso, pronto. Boa noite. Bom dia, pessoal. Aqui está uma tapioca que já fiz com queijo. Bom dia, hoje é quinta-feira. A Sarinha já acordou, brava porque não deixei ela mexer aqui, quer ver? Aqui, tá vendo, gente, ó? Ela pegou a mãozinha e já botou aqui, daí eu zanguei com ela e ela ficou brava porque ela queria mexer na tapioca, né, Sara? Não pode mexer na tapioca, meu bem, que a mãe tá fazendo. Oi, fala oi. Fala, Sarinha. Ó a cara brava dela. Porque a maninha foi sair, né? E ela chorando, ó. E eu tô fazendo a comida aqui. E ela quer ficar no meu colo, essa menina. Ficou brava porque não levou ela, né, Sara? Gente, aqui em casa hoje vai ter aqui essa saladinha de couve com tomate, né? E vou fazer mais um peixe frito. Olha, aqui já está colocado na farinha. E agora eu só vou colocar ele para fritar um pouco dele, né? Bom, deixa eu pegar um pedaço aqui. Acho que esse daqui. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, mais um. Pronto. O arrozinho já vou desligar. Bom, deixa eu ver aqui, já está bom, ó. Bem, tá vendo, soltinho. Quase na hora de desligar ele também. Bom, pessoal, acabamos de almoçar, né? Agora estou dando uma limpada aqui nessa mesa, né? Uma limpezinha aqui, passando pano. Passando um paninho aqui na mesa. Enfim, eu já acabei de lavar a louça. E agora eu vou fazer um cafezinho, sabe? Sabe aquele cafezinho da tarde que a gente... Geralmente eu costumo tomar um cafezinho. Cafezinho, sabe? Eu gosto de tomar assim de tarde, sabe? Tomar um pouquinho de café. Então eu gosto de fazer café logo depois do almoço, assim. Eu gosto de fazer. Então aqui eu vou fazer o café. Oi, Sara! Oi? Vai lá, Rebeca. A tua irmã tava pegando dinheiro lá. 100 reais já tava com ela carregando já. Ô, neném. A Sara é demais, né? Ela, um descuidinho que a gente dá, ela foi lá na bolsa lá da irmã dela e não sei onde tava esse dinheiro, que ela pegou 100 reais e tava ali brincando com ele. Falei pra Rebeca e pra Débora, corre lá, pega o dinheiro, senão vai ter medo dela rasgar, né?
Agora estou lavando também a mamadeira da sala. Bom, gente, aqui está o meu cafezinho, né, que vou tomar. A Sarinha já dormiu. Pessoal, eu quero dizer uma coisinha para vocês. Lembrando vocês, pessoal, de, ó, dar aquele joinha. Não tem aquela mãozinha que fica logo ali embaixo? É, aquela mãozinha, é cor de cinza, que fica logo aqui embaixo do lado esquerdo aí. É essa mesmo, do lado esquerdo aí, aquela cor de cinza. Pois é, aquela mãozinha tá assim, ó. Pode acionar, né? Aciona a mãozinha, clica lá, deixando aquele joinha para fortalecer o canal. Ah, e desse outro lado aqui, não tem? Não tem? Aquele outro lado que tá escrito inscrever-se, de vermelho? Pois é, quando você aperta lá também, clica lá que vai, logo você já inscreve, ok? Então lá naquele de vermelho, você inscreve lá, ó. Isso vai ficar muito bom, vai ser joinha para fortalecer o nosso canal, gente, pra gente crescer. Bora, gente. Vamos, anime-se. E é isso aí, pessoal. E até mais.